Em um dia tranquilo, uma pequena gatinha branca fechou seus olhinhos suavemente, envolta em uma luz dourada que a transportou para um lugar mágico. Ao abrir os olhos, encontrou-se em um jardim encantado, onde pegadas luminosas formavam uma trilha misteriosa que a guiou até um portal majestoso. Atravessando o portal dos felinos, seus olhos brilharam de encanto. Árvores carregadas de novelos de lã, rios de leite fresco e almofadas macias por toda parte. Gatos brincavam livremente, sem preocupações. De repente, miados familiares fizeram seu coração disparar. Eram seus irmãos. Correndo em sua direção, eles se encontraram em um abraço cheio de amor e ronronos. Juntos perseguiram borboletas de luz, enquanto uma grande gata ancestral os abençoava com seu olhar amoroso. Ali, no paraíso dos gatos, nossa pequena amiga descobriu que sempre seria uma guardiã especial de quem amou na terra, enquanto descansava eternamente feliz com seus irmãos sob uma árvore dourada.